A agenda ideal, posso dizer que há um tempo ela já tinha sido perdida. Assim, os investidores continuavam vendo com bons olhos a continuação, a continuidade da agenda de reformas. Então, ainda tinha algumas reformas importantes a serem aprovadas e, óbvio, mesmo no pós-Covid, elas já ficaram em segundo plano, mas ainda assim, todo mundo imagina ali que, bom, muda um governo, o que é que pode vir. É, nesse panorama, eu acho que o Brasil chama a atenção. É, Para o início desse ano, um, um fiscal ainda desarrumado. Então, a grande e maior expectativa dos investidores estava justamente nisso. Como é que o Brasil vai lidar e vai realmente conseguir adequar a sua política fiscal? E a expectativa que se tinha era de um, uma possibilidade do Brasil retomar de maneira mais robusta os superávites primários que o próprio governo Lula lá atrás teve. E aí eu acho que começam as primeiras decepções e desilusões. Tem, é muito comum a gente ver é, é, por aí, até mesmo na mídia impressa, nos jornais, uma caracterização desse governo como um Dilma III e não como um Lula III. Eu acho que essa é a diferença ali. O pessoal esperava, de fato, uma política fiscal um pouco mais recitiva, como o Lula praticou na época que o Palocci era seu ministro é, é, da Fazenda, mas aparentemente o que a gente... Ganhou aí com a eleição. Foi um governo mais alinhado para pra, as políticas econômicas da Dilma acho que o principal pensamento é dessa é realmente essa dessa decepção vamos dizer assim a gente viu pessoas muito relevantes no mercado acreditando nesse Lula 3 né então grandes gestores grandes economistas e aí poxa, temos um governo que acaba se comunicando bem no sentido do é, pegar o sentimento ali nessa essa parte realmente da população o que a população necessita e a gente soma esse ponto há pessoas de muito nome no mercado aprovando e e respaldando essa fala, a decepção se tornou um pouco maior do que de fato aconteceu, tendo em vista é, pessoas que fazem diferença hoje no mercado com esses comentários positivos na época, na pré-eleição. É, é pelo, pelo que eu ando vendo, é, aparentemente o governo veio meio sem agendas. A gente pode falar isso para esse, esse governo, para esse início de governo? Eu, eu acho que é uma boa fala. Eu acho que, de alguma maneira, o governo ele teve uma batalha muito importante, que foi a eleição. Então, é. Pensou muito como ganhar a eleição e focou muito nisso, mas agora que começou o governo, teve que correr ali um pouco até bom, o que é que a gente pode efetivamente propor e fazer. E esses primeiros 100 dias, até o lançamento do acabou Fiscal, que foi quase no final desse período, a gente só tinha visto um reaquecimento de propostas antigas do PT. A gente ouviu o Bolsa Família voltar, que tudo bem, ele nunca foi embora, mas voltar o nome Bolsa Família, com as regras mais parecidas, Mais Médicos, Reformulação do Pac, Minha Casa, Minha Vida, todos os programas que em algum momento já foram lançados. Por governos anteriores do PT. E aí eu acho que começa a ficar essa dicotomia entre o que os investidores esperavam, uma agenda de continuidade de reforma, redução do Estado, o Brasil buscando novos parceiros comerciais, tudo isso fica em segundo plano e a gente tem a retomada de algumas medidas econômicas que geram aí alguma dúvida se são eficazes para resolver os problemas que o país enfrenta hoje.